Fundo da miséria. Deu ou não, gente? Esse peste de telefone dando pano direto. Agora não pegue, filha de uma Xuxa. Agora não pegue, filho de uma Xuxa. Eu não tô lá na pista de pouso hoje não, mas tô aqui. Eles estão treinando aqui mesmo no salto rado, estão treinando, tá entendendo? Eles estão treinando no salto rado, você entendeu? Tá vendo militar o salto rado, estão treinando. Só que mais tarde, fim de tarde, eu vou lá pro aeroporto perturbar o pátio lá. Vou lá dar umas filmadinhas lá, boazinha lá que eu quero. É do meu interesse. Filmar lá aquele território. Vá, capricha pra você pegar aí o território que você quer. Entendeu, gente? Aham. Sim, ó. Isso, meu querido. Pronto, tô lá pegando o Zé Bonitão lá, tá. Pronto, tá lá dando um checklist na Vila Militar, tá voltando pra cá. Oxe, obrigado, helicóptero, você tá me animando. Ok, minha gente, o repórter Furão da Notícia, Arnaldo Ferreira. Olha, hoje aqui nós estamos mostrando a vocês quem não tomou banho aqui no Cal. Estão limpando agora o lago do Cal. Tá vendo aí, ó? Aqui era uma barragem onde todo menino tomava banho. Todo menino tomava aquele banho gostoso aqui. E as máquinas estão limpando para encher. É o antigo Cal. Ali está a entrada do Cal, né? Que o pessoal subia naquela escadazinha ali. Ei, seu militar, tô te vendo, seu militar. Você não escapa não, você não cai não. Olha aí. Ai, Júnior. Eita, Júnior. Olha aí, Júnior. Viu aí, Júnior? Desce, Júnior. Pode deixar. Pego tudo, não escapa nada. Eu exército treinando, pô. Aqui era 24 horas por dia, não pode mais. Não pode mais por causa das economias dos homens que tá privatizando tudo, né? As economias dos homens tá privatizando tudo, né? Aqui era 24 horas por dia, esses bate e volta militar lá. Acabou há uns 20 anos atrás. Ó, só assim sobe espaço pro meu drone, né? Sério? Senão meu drone não voa. Tá bom, me diverti, tá bom. Tá bom, né? Tá bom, né? Tô rico, tô pode de rico com esse bonde de teco-teco. Contando que eu vou lá tarde perturbar, eu vou.